Então hoje resolvemos sair de casa depois de quase 4 ou 5 dias de gripe para dar uma volta e pegar um sol que está muito bonito. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. Eu quero contar pra vocês uma coisa interessante sobre a personalidade de Eduardo Castro. Que todos os vídeos a gente mostra uma coisa bizarra sobre a tua personalidade. E hoje eu vou falar mais uma porque eu lembrei agora. Aqui nesse prédio morou a tia dele. A tia dele morou aqui. Toda vez que a gente passava aqui, minha mãe mora aqui, então quando eu morava com ela, morava aqui perto, a gente passava a pé aqui. Toda vez ele dizia a mesma frase. Olha só, minha tia morou aqui. E eu não entendo, ela morava no primeiro andar, nem tem graça. Era sempre a mesma frase igual. Todas as vezes que a gente passava aqui, ele esquecia que ele já tinha me dito isso e falava a mesma frase, exatamente igual. E isso acontece em vários momentos. Às vezes ele viu uma novidade e ele me conta. Aí daqui a pouco ele me conta de novo a mesma frase, do mesmo jeito, porque ele esquece que ele já me contou. Então é bem engraçado. Digamos que eu sou uma pessoa um pouco repetitiva e esquecida. Mas eu tenho um bom coração. Amigos, nós estamos aqui numa praça muito bacana. Só que tá vindo uma gritaria de lá. Eu acho que tá dando uma briga familiar. Dudu é muito chato. Deixa a pessoa brigar, deixa ela curtir a vida dela, ela tá com problema. Mas tá dando deixa. Uma briga muito da grande. Mas tu vai lá ajudar? Tu vai ajudar? Não vai, né? Tu não vai lá intermediar a relação, acalmar os ânimos, fazer as pessoas ficarem bem, não vai, né? Então tu não te mete, deixa os caras. Uma vez eu passei na frente de uma casa e tava dando uma briga, mas era briga de soco, entendeu? O negócio tava tenso. Aí eu passei uns passinhos assim, fui andando, aí eu liguei pra brigada, ó, obrigada. Obrigado, militar aí. Ocorrência aqui na casa tal, na rua tal, vem, onde eles foram lá e apartaram. Apartaram, essa palavra existe ou é coisa de gaúcho ou algo assim? Apartaram, separaram. Existe, apartaram é uma palavra horrível, eu nunca usei essa palavra. Por que eu usei agora? Não sei. Eu sei que a brigada foi lá e eu acho que separou a briga, porque eu não fiquei olhando, né? Aí, ó, foi embora, ó, acabou a briga. Os ânimos se exaltaram demais, o cara foi embora. Opa, tá dando ré, vai voltar. Vamos fazer uma briga aqui? Vamos, pô, é porque ela me viu, mano, caralho, mas merda. Não consegui nem falar, tô feia. Eu quero jogar jogo da velha e o Dudu não quer jogar comigo. Tem um jogo da velha aqui, pessoal. Aí você vai girando e vai fazendo. Só que isso aí tá meio porcaria desde o dia que fizeram. Faz uns 3 anos, eu acho, que colocaram isso, um pouquinho mais. E eu vim aqui e isso já era duro. E esses dias eu vim aqui, tá... Sério, se ficar brincando vai cair todo. Olha só, você pensa assim, vamos jogar um xadrez. Xadrez não, vamos jogar um jogo da velha. E aí tá aqui as teclas, né? Só que daí você vai botar aqui, ó. Gira tudo junto. E ficar fazendo isso toda hora. E esse aqui, por exemplo, nem se mexe. Então não tem como, eu acho que eles pintaram e aí, ó, olha aqui, não mexe, ó, isso vai tudo junto, ó. Esse aqui tá molengo, esses dois aqui estão colados juntos, ó. Então não dá pra jogar xadrez. Ó, esse aqui dá. Isso não é xadrez. Xadrez não, jogo da velha. Mas é uma ideia legal, pena que não tá funcionando aqui. Eu acho que eles pintaram, caiu tinta aqui e aí colou, não dá, desisti. Não dá pra jogar, triste. É isso aí.